Vamos lá? Vamos gravar? Chegou a hora de nos reinventarmos, ou seria, de nos redescobrirmos. Todos aqui já estão cansados de saber que devem ficar em casa, não é verdade? Mas atenção, ficar em casa por muito tempo de forma ociosa podem trazer problemas psicológicos como a depressão, a ansiedade, síndrome do pânico e vários outros transtornos que podem nos afligir ainda mais por conta da repercussão do coronavírus. É hora de resetar as coisas ruins, mas não esquecer, importante, mas criar uma nova rotina de atividades positivas não só para você, mas para toda a sua família. É hora de programar uma nova rotina. É também momento de unirmos as forças, acreditarmos, entendermos que se fazem necessárias adaptações para que possamos continuar acreditando e construindo um futuro melhor para todos. Porque vivemos para eles, por eles, pelas pessoas que amamos. A Encena Escola de Formação de Atores já está fazendo a sua parte. Enquanto perdurar os cuidados com o Covid-19, o curso continuará na internet, através de videoaulas e com interatividade por videoconferência. Serão exercícios de casa com monólogos, diálogos e outros produtos interpretativos que ficarão integrados aos encontros online. Continuaremos ao vivo, assistindo um aos outros, assim como os encontros presenciais. Em tempo real, sempre buscando a interatividade e o compromisso com o comportamento humano. Os alunos continuarão estudando seus textos como antigamente e se apresentando ao vivo, um para os outros. Tudo será novidade, mas um motivo que mudará a rotina de todos os envolvidos. Os vídeos que deveriam ser produzidos em sala de aula, nos encontros presenciais, serão adiados e não cancelados. Quando os encontros retornarem, faremos duas gravações por final de semana, conforme o compromisso do projeto em cena. Então, só reforçando, continuaremos as atividades normalmente, agora com os encontros semanais intercalados, justamente para permitir que uma rotina mais envolvente possa conquistar ainda mais todos os participantes, preocupada com o bem-estar e o desenvolvimento psicológico de todos, mas sempre buscando com responsabilidade e compromisso ensinar as habilidades específicas e inerentes ao curso de formação de atores em cena. Preocupemos uns com os outros. Juntos poderemos mais. Juntos somos mais fortes. Conto com você e que Deus abençoe a todos. Aguarde. Em cena, Escola de Formação de Atores.